O presente vídeo apresenta o projeto Sabores da Floresta, uma proposta de sorvete natural de baixo custo que busca incentivar a geração de renda de forma sustentável na Amazônia Legal. A banana garante a cremosidade, a hortelã traz o sabor refrescante e a água ou leite de coco ajudam na textura. Inicialmente é realizada a higienização das mãos e dos ingredientes. Logo em seguida, as bananas são amassadas até atingirem uma consistência cremosa. São adicionadas ao recipiente 5 folhas de hortelã para que sejam amassadas até virarem uma espécie de pasta. Se for de sua preferência, adicione 1 colher de açúcar ou de mel. Adicione a pasta às bananas e misture. Se achar necessário, adicione a 2ª colher de açúcar e as 2 colheres de água de coco ou leite de coco. E assim, temos como resultado um sorvete natural de hortelã. Em muitas comunidades da Amazônia Legal, a falta de oportunidade de geração de renda é um desafio. Por isso, essa receita foi pensada como uma alternativa de baixo custo, fácil produção e com potencial para ser comercializada, contribuindo para a valorização de recursos naturais. Além de ser uma receita saudável, é uma receita com um ótimo custo-benefício, já que tem ingredientes simples que podem ser facilmente encontrados na Amazônia, como a banana, a hortelã e a água de coco. Além disso, o açúcar, por se tornar opcional, tendo a banana como um ótimo adoçante, torna o custo-benefício ainda melhor. Incentivar o cultivo dessas plantas pode gerar uma ótima renda para os povos da Amazônia Legal, com a produção e venda de chás, óleos, sorvetes e alguns outros produtos naturais. Em estados como o Acre, que vem enfrentando cada vez mais períodos de seca, principalmente com a chegada do El Niño, valorizar esse tipo de cultivo sustentável ajuda a fortalecer as comunidades, preservar as florestas e incentiva o uso da biodiversidade.